Boa noite. Ok, vamos lá, só soundtrack. Vamos embora. Vou só checar minhas mensagens aqui rapidinho. Oh, não. Sai. Eu entrei no aplicativo errado. Tá, vamos lá. Vamos. Bom, eu peguei o raio de gelo. Eu lembro que essa foi a última coisa que eu fiz. Então, eu tenho que ir até um lugar que permita. Oh! Hello there. Tem seres vivos ali. Ah, são só uns peixinhos. Permita que eu entre. Inclusive água, né? Água eu ainda não, ainda tô ruim. Oi, Hefty. Boa noite. Hefty, eu já te aviso que você é inscrito. Temos emotes novos. O Twitch permitiu o espaço pro dobro de emotes animados. O que significa que eu pude fazer alguns aí. E eu. É, exatamente. E eu fiz a festa, como pode ver. Ah, ficou muito bom. Ele. É, eu tinha esses vídeos, né? O cara que deixou bonitinho, cortadinho os personagens, aí eu falei. Bora. Isso.
É metade da minha personalidade. Então, vou botar. É, eu diria que ficou legal. Eu diria que ficou legal. Tá. Eu tenho que ir até Fenderland Drift. Pra ir pra Fenderland Drift, eu só consigo ir pelo o Magmo? Magmo Caverns. É, tenho que ir pra Magmo. Então vamos pra Magmo. Será que eu consigo chegar lá sem me perder? Eu vou tentar ir na memória. Eu acho que aqui já vai pra lá. Eu errei. Mas tudo bem. Eu ainda acelerei os ai. Eu ainda acelerei os GIFs. A dancinha deles tá bem mais bonitinha. Caverns, bora. Ó, festinha. Excelente, excelente. É isso que a gente gosta de ver. Pois é, enquanto não tiver nada melhor, eu acho que eu não vou ter, porque, né? Perfeito. Acho que eu vou deixar esse. Ah, fiquei até o grapple.
Ah, tá. Ainda não posso. Quebrou. Oh. Vamos salvar, né? Ai, ai. I would like to see the baby. Ah, será que é aqui? I would like to see the baby. A gente chegou na parte. Rapidinho. Ok, podemos ir. Estamos prontos. Aumenta o som, DJ! Au. Ah. Sensacional, visual. Obrigado.
Airhead. Tá aqui. Ups. Derrubei coisas. E eu não consigo ver porque tá escuro e piscando luzes. Uh-oh. Ai. Ok. Esse aqui. Essa área é escura demais pra. Não imaginava que a trilha de Metroid Prime era tão dançante. Pois é. É essa área, ó. Ah, não. Caralho! É ali embaixo mesmo. Oh, não. Muito bem, Vitor. Oh, não. Tem outra ali. Oh, matou o bicho.
Todo mundo. É difícil de ver com os escuros assim. Aqui. Precisa de mais áudios de Metroid, verdade. Acabou a baladinha, gente. Tá, não acabou, mas vai acabar em breve. Infelizmente. Oh yeah. Que outros áudios de Metroid eu posso botar? Pronto, agora eu. Ou não? Yeah.
Tá bom, vamos sair daqui logo. Apesar que o som dos M's, ah, é uma boa. Não acredito. Puta que pariu. E aí, Raptor, você já viu seu recap? O meu recap me fez perceber o quanto eu não assisti lives. Esse ano passei muito sem. Acabou. Yeah. Tá. Mentira. Ah, tá. Meu, me fez perceber que estou passando muito tempo por aqui. Você lembra quantas horas apareceu que você assistiu? Se não quiser contar também, não tem problema, mas. Mas tenho curiosidade, porque você é bem presente mesmo. Não. Não digo isso de uma maneira ruim. Ah, cadê? Horas assistindo? Ah, o problema era os dias. Você passou. Todos os dias do ano você passou assistindo. Tem que botar mais de um pra realmente fazer. O Mr. Freeze. Pelo mesmo caminho que eu vim, eu vou embora porque agora que eu tenho Gravity Suit, eu vou no. Eu vou lá no. Na nave caída.
Talvez. Ah, mas você não necessariamente fica assistindo tudo, né? Você deixa muitas vezes as lives abertas, né? Claro que você interage, mas você não vive de Twitch. Eu te defenderei, eu te defenderei. No tribunal serei seu. Serei sua testemunha-chave. A seu favor. Aliás, eu meio que falei isso por alto, mas obrigado por se fazer presente em muitas das minhas lives. Mesmo nesse ano meio conturbado que eu tive. Minhas lives não. Eu diria que minhas lives não estão com a mesma qualidade que elas já tiveram antes. Deixa eu mudar o brilho aqui. Ah, esse aqui é pra sempre? Que isso, Leque, tamo junto. Não. Esse é ligado 100% do tempo, sem parar? Acho que é. Eita porra. Yay! Eu tinha esquecido que eu tinha feito isso. Completamos a meta. Ok. Obrigado. Obrigado, Rapture, pelas 500. Foram quantos? 20? Não. Ah, tá. Foram 10. 10 inscrições e atingiu a meta de 20 pontos de inscritos. Saquei. Obrigado, Heft. Pelos mimos. Eu acho que com isso eu receberei em breve. Obrigado. Obrigado. É, tipo, mais uma inscrição. Mais uma pra Carol, que gostou dos emotes dançantes. Ah, sim. Ah, é. É bom dar esses emotes, porque. Quer dizer, é bom dar esses gift subs, porque aí as pessoas veem que tem emote novo. Boa, boa ideia, boa ideia. Bem pensado. Obrigado, Raft. É um querido. Espero que ano que vem, ano que tá vindo aí, eu possa retribuir sua companhia e sua ajuda com a minha constante presença. Obrigado por mais essa. Essas? Por mais essas. Meu Deus, Nash. Olha, cara, sou eu. Yeah! É bom, aí o povo vai chegar aqui, vai falar massa, legal, obrigado, e vai ver que tem emotes legais que vai poder usar em qualquer lugar o tempo todo. Eu tô muito feliz com esses emotes. Porque
Porque ele, não só é só eles dançando rapidinho. May I have this dance? E aí, Carol? Me diga, você jogou bastante lá dessa última Big Run? Conseguiu atingir a meta lá que, apesar de ser mais baixa e mais tranquila de chegar, ela não deu o presente que tinha prometido. O que é muito legal e justo. Tá, eles vão consertar isso. Ainda não consertaram, mas dizem que vão. Joguei com o squad, conseguiu 169 ovos, caraca. Boa. Se bobear, você ganharia mesmo se fosse no método antigo. Acho que já posso tirar isso, né? Aqui no top 4%, olha. Ah, é, dava pra. Como ele foi no. Ele acabou mostrando, presenteando como se fosse. Como se fosse normal, então você sabe. É, verdade. Muito bom, bom trabalho. Ah, pera. É. Ah, tá. E a gente se matando na madrugada pra pegar 140 ovos, é. Que coisa. Mas é assim mesmo. Às vezes umas pessoas simplesmente são mais ninja. Pera. Deixa eu trocar aqui a iluminação para uma coisa que seja mais. Aí. Opa! É, pronto. Nossa, meio que tá tudo de uma vez. Aí. Não. Ah, pode ser esse. Pra combinar com a música, sabe?
É engraçado esses pedaços de metal flutuando na água. Opa. Oh, shit. Ah, pera, são três? Ali. Ok. Quando eu crescer, quero ser que nem as caixas da Carol. Não é. Um dia. Tem uns dias que eu até jogo bem, que eu digo, pô, massa, joguei bem hoje. Ei, por que não tá piscando direito? Aí, pronto. Tipo, hoje, a rotação que tá agora. Eu tava me sentindo bem, sabe? Porque ele. Uou. Enfim, a rotação dessa vez eu tava me sentindo bem. A Jamie Salmon é o melhor. É a melhor coisa que tem. Melhor. Jamie Sam é a melhor fase. É a que eu cheguei mais longe. Eu cheguei em 500. Meu recorde de nível lá de dificuldade é 580. Esse é o único que eu tenho medalha de bronze. E agora que eles botaram os checkpoints lá do. No jogo. Oh, não. E morreu. Agora que eles botaram o checkpoint no. Na Salmon Run eu quero mais. Ah, eu tinha esquecido disso. O foda é que tipo, você tem que fazer 400 pontos. Eu já peno pra chegar em 200. Normalmente. Os caras querem que eu faça 400 de uma vez. É difícil, é difícil. Ainda é difícil, mesmo com os checkpoints, mas tipo. Sei lá, né?
Acho que meu máximo foi uns 500. Cara, eu cheguei em 580. Eu fiquei muito, muito triste. Meu Deus, não dá pra ver nada. Agora a pergunta é, essas luzes em cima da porta estavam no nessa nave quando ela antes dela cair na Terra? Cara, esse é um level design que eu acho muito, muito incrível. Você visitar o lugar e depois voltar para ele e ele tá em condições bem diferentes. Bem, Resident Evil clássico. Mesmo essa última rotação do final de semana, que tava achando boa, foi um perrengue. É. Pois é. Também é muito difícil jogar com os aleatórios que não sabem. Jogar em squad ajuda. Mas também, tipo, eu sei que eu. Eu sou mais tryhard de Salmon Run que alguns dos meus amigos. Não é à toa que estavam me chamando de General Gurgel, que é um absurdo. E vão todos pagar. Olha esse raio. Como eu chego ali? Não dá pra pular por aqui. Ah, ok. Não. Não, não, não,
Não, muito baixo. Não! Yes! A gente tava falando sobre como os randoms não sabem atrair os bosses. Ah! Os randoms não sabem nem atirar direito. Cara, tem de vez em quando, muito de vez em quando, muito raramente, eu tenho a sorte de pegar um time que sabe o que tá fazendo, sabe? E é muito gostoso. E aí eu fico com eles pelas próximas 5 partidas e é o melhor momento que eu tenho. E aí alguma coisa acontece, de duas uma, ou... Ah, acabou a música. Ok. Antes de entrar aqui. Deixa eu dar uma olhada. Enfim, a gente tá lá. Porra, que time bom, finalmente. Um time bom. Eu não acredito que eu encontrei um time que vale a pena. E aí os caras. E aí, alguém cai. Ou. Chega no, no, na rotação e aí é tipo, ah, os mapas do multiplayer foram trocados. E aí eu penso, ah, desgraçados. Eu fico com muita raiva quando isso acontece. Uau. Ah, é, aqui era só um item. Eu acho que eu tenho que ir pra lá mesmo. Vamos lá. Fez um mais. Pegamos. A transação de mapas do Sound deveria ser separada dos mapas PVP, mas a Nintendo não está pronta para ter essa conversa. Com certeza não. Isso é uma questão complicada. Olha lá. Face and Minds.
Ah, isso é explosivo. Tá certo. Pessoal, mais pior parte do jogo. Ah, ela. Eu acho ela interessante tematicamente, mas realmente não é a melhor parte do jogo. Longe de ser. É bom só por motivos de lore, o resto é um saco. É, tem coisas que eu acho legal. Tem uns momentos nela. Mas é, não, longe de ser minha parte favorita. Que mentira, as coisas nem ficam transparentes assim. Jogo mal feito. Okay. Não dá pra ir lá. Au. Ai. Ai. Beleza, por acaso não é isso aqui não, né? Não.
Maldito guindaste, que eu sempre esqueço meu. De voltar pro lugar e zoar meu caminho de volta. É. Vai. Ai. Eita porra. Tomei um susto. A trilha sonora é meio. É engraçado que eles são feitos para ser mais fortes, assim, não é? Ter uma defesa melhor e eles. A fraqueza deles é exatamente o que torna eles mais fortes. Ah, tá. Então, BDZ1 é da Power Bomb. Ah, eu vou ao banheiro, eu já volto. Eu vou tirar essas luzes, que elas são legais, mas estão me esquentando. Que surpresa, né? Obrigado, Rept, pelo sub. Oi, Gurg, tá icônico o seu look. Obrigado. Paedro, eu tenho emotes novos. Muito legais, que todos os inscritos vão querer usar. Então, tá. Não todos os inscritos, mas tem uma tem uns emotes, os emotes dos bichinhos do Mario RPG dançando. É o que temos para hoje, é o que temos para agora. Estou feliz. Oi, Carol. Olá, Carol. E aí, Carol? Caraca, quantos Carol? Quantos oi, Carol? Essa é a nova grande aquisição aí daqueles que viraram inscritos no meu canal. O Twitch deu a capacidade de fazer mais. Twitch deu a capacidade de fazer mais coisas, emotes animados, então eu aproveitei.
E aí, beleza? Oh. Ah, assim não é legal, porque todas as luzes estão ligadas. Eu não fico com uma cor. Oh. Eu não fico com uma cor específica. Não. Cadê? Tirei o óculos, vê se pode. Sem música. É, foi inclusive por isso que eu botei a. Que eu botei a... as luzinhas. Era porque tava com uma música legal. Depois eu mostro. Ok, vamos parar com isso. Eu já volto, eu vou ao banheiro e aí eu volto. Até daqui a pouco.
Oi, voltamos. E aí, gente? Que contam? Vai lá. O que vocês acharam do Game Awards, hein? Perda de tempo. Vocês não perderam seu tempo. Bom. Initial Project Helix experiments with Space Pirate embryos were disastrous. The phase infusion process degenerated brain tissue, even as it augmented muscle mass. None of what we have termed elite pirates lived to maturity. The few that survived their infanthood suffered severe psychotic breakdowns as juveniles, killing anything within their zone of perception. Research team Sclera made a recent breakthrough in which parasite studies with a Phasian strain codenamed Vertigo were highly successful. Since then, we have successfully fused Vertigo Phasian with Space Pirate's DNA with great success. The latest batch of elite pirates have reached maturity successfully and are ready to for field testing and training. Ok. Tô um pouco na linha. Vou permitir mais. Mas bem. Acabei sabendo que teve anúncio de uma. Computadores, eu acho. Eu dormi e acordei sabendo que teve anúncio de Monster Hunter novo e foi a única coisa que realmente foi legal pra mim. Ah, ok. Please wrap it up. Cara, é uma coisa certa. O Jeff precisa fazer alguma coisa com a estrutura do show, porque por mais que sim, anúncios são legais, também não se venda como não venda seu evento como a maior premiação de games do mundo e é bom demais, e é a celebração de tudo, videogames que tivemos no ano. Tipo, diga que é de anúncio primeiro de anúncio primeiro e de prêmios depois, pelo menos. Seja sincero sobre o que seu evento está entregando. Calma aí que é hora de be real. Pronto.
Mas é palhaçada. Os caras mó emocionados que ganharam o prêmio e aí eles. Wrap it up. Aí depois o Jeff ainda tentou mandar os migué lá. Ah, não, mas isso foi um erro da produção e não sei o quê. Ah, vá se fuder, Jeff. Você que. Ótimo. Ai, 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 não, não, não. Tome. Meu Deus. Pera, dá pra pular? Dá pra pular sem precisar. Meu Deus! Eu descobri só agora. Tudo foi culpa do Chris Judge ano passado. Com o discurso de 3 horas dele. Aí fez a galera ter uma pressa horrorosa hoje, esse ano. É. Não justifica. O tempo que a gente passa vendo conversa inútil, sabe? Vendo punhetagem pra Hollywood. Uns atores que nunca tocou no videogame antes, falando. Ah, não, porque o jogo que eu estou participando. Ah, porque eu quebrei a perna. Oh, o que acontece se eu fizer esse negócio atirar em mim? Ah, ok. Não é nada demais. A curiosidade era maior do que meu medo de morrer. Deveria ter o Chris Pratt, ele é tão legal. Verdade, verdade. Isso eu posso concordar. Oba! E assim, eu não acho um problema tão grande ter uma pessoa de Hollywood ou outra. Porque às vezes eles fazem. Trabalham num videogame, trabalham num filme baseado, numa série baseada em videogame. Ou não.
Deu tudo bem no final. Tipo, até acho justo. Ai. Ai, ai, ai. Ai. Vai se fuder. Caralho. Não apenas ele é tão legal, mas ele é um Mario. Realmente. Ah, tá. Tem que levar esse pra cá. Beleza. Ah, merda. Ah, beleza. Claro. Não gosto dessa parte. Olha só. Eu não quero miss, quero vida. Wow.
Eu matei o bicho que ia me enfrentar. Eu acho que ele ia cair daqui. Mano, eu não tô com vida pra isso não. Braskem aí. Uau. Uau. Too soon, too soon. Oh boy. Falando em Metroid, eu tava olhando os vídeos aí e olha o que eu achei. Oh não. Que são os. Ah, olha só! The Heftier. Obrigado por seguir. Eu me pergunto se. Nossa, o que é? Ah, sim, se esse é realmente o mundo dos piratas do espaço, ou se é tipo um mundo dos piratas do espaço. Olha só! O momento que o Heft seguiu foi no Metroid Prime 3. Que coisa! É só atirar nele até ele morrer. Oi, Fred! Oh, não. Uh-oh. É isso. E aí, Fred, como é que tá? Como que estão as coisas? Opa. Ah, não. Au. Quê? Uau, ele solta um pulso eletromagnético. O Geo precisa aprender as técnicas de mísseis rápidos. Ou só usar supers, né? Ah, usando super já resolve, então tá ótimo. Ok. Investigations into a possible ingress point for the impact crater. Continue to meet with failure. The shield of strange energy that protects it is impermeable, and all attempts to tunnel past it have proven fruitless. Our
continued futility in this matter is made all the more significant in light of the recent lifeform readings we've discovered emanating from deep within the crater. Analysis of the readings indicates that a massive creature is just sitting there, absorbing enormous amounts of phazon from the phazon core at the heart of the impact crater. This discovery makes accessing the crater doubly important. Not only will it open the door to the vast deposits of phazon within, but it will also lead us to this creature, whatever it may be. É o Metroid Prime. Security command issued an all points alert after the fall of Zebes. The alert concerns Bioform Samus Aran, also known as the Hunter. Subject is heavily armed and extremely dangerous. Subject uses a powered armor suit of unknown design in battle, along with a number of potent beams and aggressive weapons. All combat units are instructed to terminate Aran on sight, preferably in a fashion that will allow salvage her powered armor suit and weapons. A considerable bounty will go to the unity who delivers Aran to command, dead or alive. It matters not. Aye. Tem bicho aqui. Onde? Não sei. Mas tem. Aqui é um save? Aqui não é um save. Ah. Deixa eu adivinhar, é Bendezium. O EMP convenientemente só queima os escudos e os computadores. Continuam intactos. É verdade. Ainda bem, né? Eu adoro os negócios, tipo, ó, oh, Samus Aran tá aqui. Gente, socorro. Among Us? Acho que você tivesse controlando o Metroid Prime. Haha. Space Pirate Incredible. Science Team is attempting to reverse engineer Samus. Esse é o melhor log de todos. Se eu não me engano, é o melhor de todos. Vamos ver. Samus Aran's arsenal, based off data acquired from her assaults on our forces. Progress is slow, but steady. Command would dearly enjoy turning Aran's weapons against her. We believe we can implement beam weapon prototypes in three cycles. Aran's power suit technology remains a mystery, especially the curious morph ball function. All attempts at duplicating it have ended in disaster. Four test subjects were horribly broken and twisted when they engaged our morph ball prototypes. Science team wisely decided to move on afterward. Ah, eles estavam tentando fazer a morph ball funcionar, mas infelizmente os voluntários, os testes, os que estavam testando a tecnologia acabaram se sendo completamente quebrados ao meio.
Ver os computadores, tipo, ó, a Samus tá aqui. É, galera, a Samus tá aqui, ela pode acessar nossos computadores. We have come to another dead end. It is clear now that we will never discover the locations of the chosen artifacts until we can decipher the messages carved into the statues in this abominable temple. Our language databases are woefully inadequate, and our linguistic analysis can come up with little more than vague theories. The best hypothesis that we can offer is that finding artifacts will require items spiritually linked to the chosen civilization. However, without these items, we are lost, and Command grows more impatient by the day. By the day, results must be produced soon. Ah, pessoas recém-transformadas em inscritos, saibam que vocês têm sons, acesso a uma biblioteca de mais de 700 sons diferentes para usar nas lives à vontade. Então, Paedro, Raio, todo mundo que tiver com inscrição, exclamação sons. Recomendo o Drowny. É muito gostoso esse tom. Aí só precisa ficar só uma coisa que eu gostaria de mudar, que eu tenho que mudar. Eu acho que eu vou tirar. Eu vou tirar o. Olha que vai ter que ser. Vou ter que fazer isso 700 vezes, mas tirar o. O cooldown dos sons, porque toda vez que você usa um som, você tem que ficar 1 minuto sem usar outro. E aí eu quero tirar isso. Quero tirar. Although we are still no closer to finding the artifacts of the Chozo, we have at least produced a viable hypothesis for their function. It appears that each of the artifacts corresponds to one of the statues on the temple platform, and that each one acts as a key, a small key to a huge lock. Judging by the number of statues, we assume there must be 12 artifacts. Once we find the resting spots of all 12, we can bring them here, unite them with their statues, and open the gate system at long last. Once we do, the impact crater and whatever creature it shelters will be ours for the taking. Eu adoro que eles falam que nem vilões. Results are in from field studies on the bioform group Chozo, who we believe are extinct. We believe that Talon Power was once a stronghold in a great Chozo Empire. Brought low by the meteor strike, planetary devastation brought an end to the Chozo. Yet remnants of their society remain. We are studying these relics in an attempt to harness their power. What is of no use to us, we destroy. In time, we shall have all we need
from the dead race and shall wipe this planet clean of their ugly ruins. The dead should serve the living, not hinder them. Caraca, tem muito log aqui. Encrypted. There have been numerous incidents involving spectral entities at Chozo ruins sites. Several personnel have been assaulted by these Chozo ghosts. Few have survived. Survivors speak of swift attacks from nowhere, brief sightings of the enemy, then nothing, only to be followed by another attack. Science team believes these attacks are in response to our efforts to recover Chozo relics and artifacts. Somehow, these entities are able to interact with the physical world, and it appears they wish to keep their artifacts to themselves. We will make them pay for such arrogance, for even ghosts can be destroyed. Bom, bom som, bom som. Nossa, isso tudo de som. É! Exatamente. Eu fiquei empolgado. Porque eu posso simplesmente ir adicionando som sem parar. E eu fiz isso. Me arrependo? Não. Eu me arrependo de não ter feito uma listinha um pouco mais fácil de entender, de ler tudo, de saber melhor o que tem lá. Analysis continues on these cursed ruins and the Chozo Temple that hovers near them. We are now completely certain that the containment field denying us access to the impact crater is linked to the strange artifacts that belong to the temple, but we are no closer to finding them or deciphering the riddles that seem to cover every wall of the ruined place. Common grows increasingly anxious for a resolution to this matter, so we must redouble our efforts. X-ray squadrons will begin terrain sweeps within days. Until they begin, patrols are instructed to report any and all architectural anomalies to their commanders. Wait. Oh, não. Eu lembro desse lugar. Ah, não. Obrigado. Esta mulher é um espetáculo. Sobreassamos, né? É.
Ai, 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 ai. Ainda não acabou. Ainda não acabou. Ah, não. Ok. Para de me dar míssil, eu preciso de vida. Sério, se tirar o cooldown, eu consigo fazer uns diálogos com esses sons. Imagino. É, o foda é que isso é uma opção. Não de. Não do. Não de sons em geral, mas de. Cada som tem o seu. Tem a sua própria opção de cooldown. Então eu teria que fazer isso de um em um. Benésio, claro. Eu vou ter que lutar contra um desses, né? Certeza. Ai, ai, lá vamos nós. Oh, talvez não. Death to the hunter, death to all who oppose us. Elite pirate Upsilon's propensity for poison has enabled our research seem to infuse it far beyond our safety restrictions, and the results have been extremely encouraging. Its constant phase and diet has increased its mass exponentially, but it has retained all mental faculties and shows dexterity with all elite weaponry, including plasma incendiary launchers and the Chameleon Manta issued for cloaking purposes. Elite Pirate Upsilon exhibits miraculous healing abilities. When injured, it seeks out poison deposits and coats itself in a substance, which instantly mends the creature's wounds. The subject, which we are codenaming Omega Pirate, based on these developments shows potential to be a new standard for our armies. Our only concern is this point is the potential over dependence on phasing. É. Me dá um save point, pelo amor de Deus.
Ah, aqui vai ter uma luta, não vai. Vai ter uma luta depois. Ah, puta merda. Puta merda. Oh boy. Tem um bicho flutuando ali. Oh. Ai, porra. Oi, Sanzinho. Salve. Como você tá? Tô bem, tô bem. Obrigado por perguntar. Eu acho que aqui é um save point. Ah. Obrigado. Ah. Agora, aquele bicho que eu derrotei, ele era só um bicho normal, né? Não precisava da scan nele não, né? Faz tempo que eu não tô aqui, hein? Ah. Tudo bem. Faz tempo que eu não tô aqui. Tô tendo um pouquinho de dificuldade atualmente pra fazer live. Então, eu também não julgo quem não tem aparecido muito. Opa. Na verdade, eu acho que é uma boa parar. Já são 9h47. Já tá chegando na hora de terminar. Lamento, Sanzinho. Ah, eu adoro isso. Ah! Eu posso ver.
Fico muito honrado pelo gesto. Mas temos que ir. Não tem nada aqui? Cara, recentemente eu ando dormindo 3h30 da manhã. Tenho que regular esse sono. É só uma coisa que, pelo menos, eu posso dizer que isso tá em ordem comigo. Atualmente, o mais tarde que eu tenho dormido é tipo 1 hora. Pelo menos isso. Mas de resto tá uma bagunça, meus dias. Eu não tô conseguindo me planejar, sabe? Eu tento planejar minha semana. Pensar, ah, vai ser assim. E eu. Tento planejar minha semana, mas é. Mas aí surge coisa que atrapalha. Tipo, essa semana eu tinha lá, ok. Segunda eu vou fazer live. Terça vai ter o um podcast sobre o Game Awards. Quarta, vai ter outra live. Bacana. Massa. Combinado. Porque. Não, eu acho que não vai dar pra rolar a live na quarta. Aí, quinta eu já não vou poder. Sexta, talvez eu possa à noite. Tenho que confirmar. Mas pelo menos eu acho que esse sábado eu finalmente vou conseguir. Ok. Tá salvo, né? Então eu vou parar por hoje. Eu esqueci o que eu tava falando. Um absurdo Street Fighter não ter levado o prêmio de acessibilidade. Eu fiquei muito surpreso, porque por causa da questão de uma pessoa cega poder jogar muito bem.
Ah, enfim, se, talvez segunda, talvez sábado de manhã lá, aquele meu horáriozinho que eu tenho feito nos fins de semana, sábado de manhã. É, talvez eu consiga. Aí a gente vai vendo, né? Vai se programando de acordo com a disponibilidade. Eu ainda não encostei no Fortnite, que eu quero ver como ele tá, como tá o jogo normal, como tá os modos extras que eles criaram, o de corrida, o Rock Band lá. O Rock Band eu não vou poder fazer em live, né? Porque é música licenciada. Mas o Lego, eu quero muito ver o Lego. Mas é isso, gente. Obrigado aí pela presença de vocês. A gente amanhã tem live, porque a gente vai gravar podcast. Que a gente vai falar mal de Game Awards, vai ser ótimo. Talvez a gente não fale. A gente vai falar mal. Impossível a gente não falar mal. Ah, pra quem eu mando live? Acho que eu vou mandar pro Alisson. Que ele tá. Porque eu vou mandar raid. Vou mandar pro Alisson que tá aí, né? Faz tempo que eu não mando pra ele. Aparecendo os mods do Guitar Hero Rock Band. É muito engraçado ver o Vegeta tocando guitar e depois dançando. Ai, ai. Excelente, excelente. Tchau, eu vou me lembrar de vocês na terapia! Tchau, Hefty. Tchau, Sorraio. Tchau, Carol, Sayuni. Tchau, Sanzin. Tchau, todo mundo aí que se fez presente, está presente hoje. Até mais. Boa semana para vocês. A gente se vê na próxima vez. Paz.